E fala, rapaziada do YouTube, estamos começando mais um videozinho. Estamos de volta aqui no Goleta, como eu já tinha falado pra vocês. O somzinho tá montado, não tá completo, beleza? Ainda tá meio caminho andado. Falta dois médiozão ali que a gente não sabe, beleza? Estamos com o parceiro do Gol aqui. A gente não sabe se vai de 12, se vai de 10. 2 de 12 eu acho que ficaria bacana, não sei, de repente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá faltando a fonte ali, que nós já levou pra arrumar ali, rapaziada. Deu o que deu na fonte? Capacitor. Teve que trocar o capacitor dela lá. Grave. Então, o grave já espancou a bichinha. Bom, a gente tá usando aqui, pra quem não lembra, não viu o vídeo, estamos com o 6500 ali, né? 6500, processador padrãozinho 2448 de Stetson. 2848. É 2848 esse? É, esse aqui é o 5 vias. 2 Super Turbo de quem mesmo? 10400. Até o TS5 é ST400. E duas JBL aqui, 405 trio, né? As duas? É, né? E os graves não tinha que ser, né? Hard Power daquele jeito, 1750. E para rodar ali as cornetas 800, né? 1200. 1200 para rodar as cornetas, então o negocinho tá bacana. A gente vai passar umas musiquinhas aqui, rapaziada, pra vocês verem como tá. Mano, tá chovendo agora, não vai dar para abrir a mala e gravar fora, então eu vou trazer em outro vídeo. Então aqui eu vou trazer como é que tá o som aqui, ambiente dentro do carro, beleza? Num próximo vídeo eu vou estar trazendo aí como é que ele tá tocando de mala aberta para vocês, beleza? O somzinho tá daorinha, tá, o grave tá batendo forte, rapaziada. Bora lá, vou mostrar aqui pra vocês. Vou dar um grauzinho aqui, ó, só pra vocês verem como é que tá agora. Vendo grau, vendo pau, vendo pau, vendo grau, vendo pau. Quem tá ligado no meu mano Márcio já sabe como é que ele é, tá? Quem tá ligado no meu mano Márcio já sabe como é que ele é. Só vim de maladeira. Fazendo barulho da merda, fazendo barulho. Vai dar nos bares. Tá forte, rapaziada, cê é louco. Rapaziada, eu vou mostrar rapidinho aqui como é que tá só o grave tocando. Tá só o grave aí? Põe essa de novo aí que tá tocando, que tá espancando. É doido. Ele vai botar ali para as cornetas não ficar muito altas aqui e não incomodar o povo em volta. Só o gravão aqui tocando, pra nós ver o tremedeira da bagaceira. Cadê? Parece que tá meio aberto já aqui, hein? Ó, rapaziada, só pra finalizar, mostrar como é que tá ficando aqui, beleza? Tem uma moldurinha que vem aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Foi tirada pra reformar, certo?
Aí em breve vai vir os dois médiozão aqui. Vamos ver aí se de 10 ou de 12. Eu tô falando pra ele colocar de 12. A lapada vai longe. Você é doido. E os gravizão aí, ó. Pesado. Dá pra... Coloca essa música de novo aí. E desliga as cornetas, só pra ver o grave. Coisa rápida. Vocês veem aqui que o bagulho tá embaçado. Botou ela? Já bateu o gravizão aí que vocês vão ver. Tá porra. A placa, ó. De longe, hein, mano.